Mais um aparelho aqui na Eletroserve Eletrônica, dessa vez um forno micro-ondas Midea MTA E21. Ele chegou aqui, rodava o prato quando ligava, mas não esquentava. Eu testei aqui, para início, testei o capacitor, estava bom, o diodo aqui estava bom, o magnetron estava bom, aí fui no fusível. Esse fusível aqui, que é o fusível de alta, aí ele estava partido, eu substituí. Adaptei um fusível aqui. Quando liguei, ele funcionou. Esquentou. Mas ficava com uma zoada terrível dentro. Aí veio o problema, eu tentar descobrir o que era. Aí parti para o YouTube e vi um vídeo onde falava sobre essa placa que fica aqui, ó. E que podia tirar ela, que funcionava normal. E realmente ela tá aqui, ó, queimada, então tava dando um curto da onda magnética nela. Ficava aquela zoada terrível quando ele estava funcionando. Aí eu tirei aqui e liguei. E ele funcionou normal, sem zoada alguma. Vou ver o teste aqui. Pronto aqui, água quentíssima. E o micro-ondas pronto para ser entregue ao cliente.